nada. First kill. Bravo venceu! Início da rodada! Bomba foi plantada. A equipe Alfa venceu. Início da rodada. Bravo venceu. Início da rodada. First kill. Double kill. Bomba foi plantada. A equipe Alfa venceu. Início da rodada.
Alfa venceu. Início da rodada. First kill. A bomba foi plantada. Granada! Equipe Alfa venceu. Início da rodada. Bravo venceu. Início da rodada. Bravo venceu!